conseguia bancar tanta ostentação. Segundo a polícia, com o dinheiro da isso é som de favela, porra. É o DJ Namique. Vai segurando a pancada. A gente sabia, eles estavam talvez mais bem armados que a polícia. O DJ BN vai te passar a visão. A bala vai correr, vai morrer polícia, vai morrer bandido e o crime não vai parar. A necessidade de botar a polícia aqui dentro, não. Eles estão querendo usar a obra de habeas corpus para querer acabar com o tráfico, coisa que é quase impossível nesse mundo. Novinha do peitinho durinho, pega, pega a visão. Novinha do peitinho durinho, pega, pega a visão. Taca, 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 chota no ladrão. Taca, taca, seria mais ou menos aquela fábula. O tráfico é o coelho e a polícia é a tartaruga. Taca, chota no ladrão. Taca, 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 chota no ladrão. Taca, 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 chota. Taca, porra. Taca, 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 chota no ladrão. Taca, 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 chota no ladrão. É rajadão, rajadão, rajadão no xerecão. É rajadão, rajadão, rajadão no xerecão. Ó, escuta aí, piranha, pega essa visão. Vou jogar metralhadora dentro do seu bucetão. É rajadão, rajadão, rajadão no xerecão. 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 Moleque formado em faculdade, especialista em criminologia, assaltos bancários, tráfico intenso, estoque fechado de pote legal. As peças na mesa, bolamos um plano. A próxima vítima, quem eu não sei, vai ser na zona sul que vamos atuar. Porém, ação esse assalto, pique homem bomba, nós pode papita sem medo nenhum, é tomar da casa. Treinado não faz dos mano, é terrorista, verme te preparar pra provar o poder. Se fuder o pé, ou pra que ela te aquela bala, nem dele a correr. SP assim nós corre pelo certo, e o certo é exaltado, sangue de bandido, profissão perigo. O errado é fuzilador, é fuzilador. É um criminoso de porte diferenciado dentro desse mundo. O DJ BN vai te passar a visão. Ele é uma pessoa diferente no meio delinquente para ser investigado. O DJ Namique é terrorista. Tenta bater de frente.